desaproveitaram o rebote, né? Primeiro lance bateu muito bem na bola, muito rápido, onde tem a barreira e tem a barreira falsa deles que acaba atrapalhando a gente. Então, a gente sabia desse poderio do jogador deles, que jogou no futebol brasileiro, fez gol de bola parada, batia muito bem na bola. Segundo gol é cair naquela, né? Às vezes a gente rebate pra frente, mas se eu não chegasse na bola, ninguém ia questionar que eu rebati a bola pra frente. Eu cheguei no limite ali, entre a trave e a linha, consegui tirar a primeira chance de gol, mas infelizmente no rebote a gente não conseguiu tirar, como eu falei na pergunta anterior. É a gente acertar esses detalhes para que isso não ocorra nas próximas fases, independente da bola bater na trave ou rebater para frente, para que a gente possa estar esperto no rebote, para que a gente não possa tomar esses gols como aconteceu hoje. Bom, vamos lá. Para não ser injusto, é importante nós destacarmos que treinador erra, é criticado. Jogador de linha erra, é criticado. O Hulk está numa seca de gols, é criticado. O Paulinho perde gol na cara, é criticado. O Vargas faz um jogo ruim, é criticado. Todo mundo é criticado. O diretor de futebol erra em contratações ou na falta delas, é criticado. O presidente, os quatro, todo mundo é criticado. Então eu não entendo por que há uma dificuldade em aceitar a crítica ao Everson. Veja bem, se o Rafael Cabral ontem fosse um jogo do Cruzeiro e tivesse feito exatamente o que o Everson fez, hoje era pau no Cabral. Só que o Everson, para mim, falhou nos dois lances contra o Fluminense. Ontem, no primeiro tempo, ele espalmou uma bola para o meio da área. Independentemente da dificuldade, eu, para não ser injusto com o Everson, falei com dois goleiros e um deles está aqui dentro do estúdio. Eu não vou dizer quem é e não vou falar qual outro goleiro que eu falei ontem, depois do jogo. Para não ser injusto, eu pedi a opinião de quem conhece, de quem é especialista. E os dois disseram, Everton, não, isso é regra básica número um, não se espalma a bola para dentro da área, como não se cruza a bola, você não toca a bola cruzada na frente da área ali, lembra do Cerezo em 82, né? Nasceu ali o pau no Cerezo. Então, o que que acontece? Espalmar para dentro da área. Contra o Fluminense, para mim, ele falhou duas vezes, ontem, no primeiro tempo, espalmou uma para dentro da área, quase gera o gol. No lance da primeira falta, ele sai de forma atrapalhada e aí houve a falta, a cobrança, a bola bate no travessão, mas ele salta para dentro do gol e aí no rebote, gol dos caras. Uma outra falta, as duas foram do Igor Gomes, não foram? Duas. Duas faltas do Igor Gomes, quase um repeteco do lance, ele bate, ele faz a mesma coisa, ele salta para dentro do gol e espalma para a área. Por que que as declarações do Everson não me convencem? Eu vou explicar, para não ser injusto. Quando ele diz o problema foi de não termos aproveitado o rebote, então isso vale para o cobrador de pênalti, que quando bate, o goleiro adversário pega e dá o rebote, ele fala, não perdi o pênalti não. Por que que houve rebote e ninguém aproveitou? Então calma lá. Jogador de linha pode ser criticado, treinador, diretor, todo mundo pode, e o goleiro também. Eu acho que o Everson tem saído em bolas que não é para ele sair, espalmando bola para o meio da área e ontem ele pulou, para mim, errado nas duas bolas. No segundo ele pulou para dentro do gol, espalmou para dentro da área e gol dos caras. O pano que eu vou passar para tudo isso é que mesmo com o Peñarol tendo feito o jogo do ano para eles, eles conseguiram dois gols de bola parada. Ah, mas bola parada também é gol. Bola parada também é gol. Mas criar, envolver o Atlético com 20 e poucos clientes de posse de bola, eu também não vi. Então eu tô passando um paninho. Agora, eu não posso passar pano para mim, pro Everson, que eu entendo que ele falhou. Ele não pode botar a culpa nos jogadores de defesa dele que não aproveitaram para tirar a bola no rebote. Não quero ter razão e nem convencer ninguém. É a modestíssima opinião do pai HG agora, do grande Valuzia. Boa tarde para você e para os amigos. Concordo com você no lance do segundo gol. No lance do primeiro gol, a bola que é chutada na trave, ela é uma bola ingrata com todos, na verdade. Porque quando ela vai na trave, depois ninguém sabe a direção que ela vai tomar. Mesmo a equipe que cobrou a falta, a defesa, o goleiro que está caído, né, tentando se reestabelecer. Agora, no segundo gol, eu considero que realmente você rebater essa bola ali para dentro da área, e ele já havia feito uma defesa assim na primeira etapa, que também rebateu para dentro da área e o Peñarol não conseguiu aproveitar. É preciso melhorar o rebote? Claro que tem que melhorar também, mas eu acho que ele, um goleiro que já apresentou o nível que é capaz de apresentar durante todos esses anos no Atlético, tem que ter consciência de que não pode espalmar para o meio da área. Por mais que seja difícil,
a gente entende quando ele fala que chegou no limite ali, mas, cara, é muito perigoso quando você espalma uma bola pro miolo da grande área. Uma série de coisas. Até o atacante está sempre de frente, né, Valor? Uma série de coisas pode acontecer, sabe? O zagueiro pode chutar e ela bater num próprio zagueiro e esse gol acontecer. Enfim, é uma situação muito perigosa. E acho que ele, sim, no segundo gol falhou. Contra o Fluminense, estou com você no segundo gol, né? Mas falhou pelo quê? Ele fez o gesto técnico certo, mas a direção não foi feliz. Talvez se ele tivesse conseguido colocar essa bola para o lado, enfim, para qualquer lugar de menos para o meio da área. Precisa de um ajuste no rebote? Precisa. Também os jogadores chegaram com liberdade. E só para discordar um pouco dos companheiros, eu não acho que o Atlético tenha feito a pior partida ontem contra o Peñarol, não. Acho que faltou, aí eu concordo com o Dola, quando ele diz que faltaram duelos individuais para o Atlético vencer, tanto na marcação quanto também no drible, e ontem uma ausência fez muita falta para mim, a saída do Otávio, eu acho que foi um fator importante, foi o Peñarol, fechava-se com uma linha de 5 jogadores ali atrás, e quando tinha essa bola, tentava ligar rapidamente rapidamente ao ataque. O Otávio é um jogador que tem conseguido marcar e feito o Atlético sair para jogar também. O Igor Gomes realmente, mais uma vez, provou que vive um momento difícil. Ele entra nos jogos, não consegue ser útil para mim, às vezes até numa rotação diferente dos outros atletas. E só para fechar, acho que a gente tenta fazer exercícios, né? Talvez, Elton, a questão que o Milito pensou para o Alisson era um jogo ontem que não tinha o espaço que ele gosta de explorar. Talvez por isso ele tenha segurado um pouco o garoto, mas que fez entrar no segundo tempo e acabou não tendo aquele efeito que geralmente acontece quando o Alisson entra em campo. Posso contar uma historinha aqui de 2012? Você pode contar uma historinha de 2012. 2012 a gente estava cobrindo, eu estava cobrindo o Atlético lá na cidade do Galo e teve um jogo treino do Atlético, o goleiro do Atlético ainda era o Renan Ribeiro, era o goleiro do Atlético e o Atlético estava vindo daquele final de 2011 do 6-1. Então era um clima meio pesado lá na cidade do Galo. E aí veio um amistoso, o jogo treino lá na cidade do Galo, lá, e o Atlético ganhou de 3-1. 3-1. E o gol do adversário, que eu não vou lembrar o adversário que foi, mas foi uma batida de falta e a bola entrou no canto. Renan Ribeiro não conseguiu pegar a bola. Tinha um repórter lá naquela ocasião, na coletiva, que pegou e a pergunta dele, Renan, aquela bola ali dava para pegar, hein? O Renan olhou... Não foi uma pergunta, foi uma... Foi uma colocação. Uma afirmação. O Renan parou e o Renan era muito educado. Eu acho que a maioria aqui trabalhou com o Renan. O Renan levantou a cabeça assim, deu uma respirada. Todo aquele clima que estava vivendo, né? Um mês depois do 6-1, início de temporada. O Renan pegou e levantou a cabeça e falou assim, você é goleiro? Aí o repórter, não. Aí ele, não, então vou te explicar. E pega e vai tocando a entrevista e fala e responde muito bem. Enfim, por que eu estou falando isso? Porque desde então, a posição de goleiro, eu comecei a ver ela como a mais ingrata de todas. A mais complicada entre todas as posições do campo. E eu falo isso, não é só agora, nesse momento, com esse lance. Já era uma história que eu queria contar já há muito tempo aqui. Porque pouquíssimas vezes, a gente está aqui há 2 anos, pouquíssimas vezes eu falei de erro de goleiro. Tem que ser uma coisa assim desastrosa para eu pegar e falar dessa função e apontar dedo. Então eu me coloco aqui para vocês que, de verdade, eu vi uma grande defesa dele, infelizmente a posição que ele colocou não foi a melhor para a bola ir para a lateral então, naquele momento. Falha. Sim, para mim não foi uma falha, para mim foi uma grande defesa dele e a bola infelizmente caiu no pé de um adversário que conseguiu fazer o gol. E a do primeiro gol, uma bola que bateu no travessão e agora outra coisa, tem que ressaltar. Que patada na perna esquerda que tem esse rapaz, hein? Fernandes. Pô, porque todas as bolas que ele bateu tiveram endereço. Então, é esse o meu comentário, eu só queria contar essa história. Eu trouxe o meu pano, como eu falei no comentário anterior, e ele está maior que o dos companheiros aí, porque eu também não consegui ver essa falha toda do Everson no segundo gol. Acho que no outro lance que ele rebate para frente,
Eu até acho que ele conseguiria, talvez, direcionar melhor ali a espalmada, né? Mas nessa segunda falta, achei que a bola foi muito rápida. E na hora que ele chega, igual ele fala, né? Que já tá quase na linha do gol, ele não tem a possibilidade de direcionar muito bem a defesa e por isso acaba, como único recurso, jogando ela mais para frente ali. Eu achei que ele não teve essa possibilidade de fazer todo esse cálculo e tal para espalmar para o lado no segundo gol. Acho que no outro lance ele tinha essa possibilidade. Acho que no primeiro gol, você citou, né, o lance anterior à falta, acho que ele sai meio fora do tempo ali, que já tinha acontecido contra o Fluminense, enfim, né? É, tem tido algumas falhas do Everson recentes, mas nesse lance aí, eu não, no segundo gol, eu não consigo olhar como uma falta, não. Eu passo pano pro Everson nessa e acho, igual o Elton falou, que foi uma grande defesa, inclusive. Por isso que é bom, né? A gente tirar a opinião com quem entende. Eu falei, como eu disse, com dois goleiros para não parecer injusto com uma crítica simplesmente criada para fazer uma onda. E os dois goleiros que eu falei, inclusive um deles jogou com o Cristiano Ronaldo, né, gente? Desculpa. Falou que inclusive jogou contra, tá? O Cristiano Ronaldo fez gols de falta nele, inclusive. E ele falou, falhas. E tem sido constantes. Aí falei com outro goleiro. Falha. Os três lances que você está me questionando, falhas. Então, é questão de opinião. Você acha que o fulano jogou mal? Eu acho que o fulano jogou bem. Eu acho que o fulano jogou mais ou menos. Agora, eu entendo que há uma certa proteção de que não. Contra o Everson não se pode haver críticas. O Everson parece que é um cara intocável e infalível. Porque quando alguém critica, o ambiente de trabalho fica ruim. Eu vejo aqui, ó, as pessoas incomodadas, porque ele tem uma opinião diferente. Incomodadas. Isso vai para o grupo de WhatsApp, almoço marcado hoje depois do programa, já não vão mais. Ai, minha esposa me ligou pedindo não sei o quê. Aí o outro, ai, eu tenho um negócio ali que eu vou experimentar, um negócio da minha festa. Porra, vocês são muito, porra, não é possível, cara. Não é possível. Eu mantenho o que eu disse, viu, o HG. Eu acho que o Everson, ele não pode espalmar bolas que são batidas, seja em chute de média, longa distância, faltas. Ele é um goleiro, na minha opinião, já de nível de seleção brasileira. É claro que a situação do rebote precisa ser melhorada e, assim, nunca fui goleiro. Aliás, fui uma vez, infelizmente, né? Inclusive, eu tinha cabelo à época, cabelo trançado. Uma situação em que o pessoal brincou comigo, até que eu fiquei muito parecido com o Kidiaba, aquele goleiro. Kidiaba? Um exemplo contra o Internacional. Foi 1-1 o jogo, a situação é uma posição ingrata no futebol, realmente, mas eu acho que ele tem condição. É uma coisa engraçada, os goleiros nunca mais fizeram uma coisa que o Dida fazia na década de 90, às vezes enfrentando grandes batedores, a inversão da colocação da barreira. O Dida fazia isso porque a época que ele jogava, enfrentava Marcelinho Carioca, Raí, Juninho Pernambucano. Era chumbo grosso os batedores que tinha a época. Então, não sei, eu acho que o goleiro ele tem que trabalhar em cima daquilo que realmente o colocou numa situação difícil, né? Porque se o Everson começa, eventualmente, a espalmar muitas bolas para o meio da área na situação de falta, é claro que o time adversário vai tentar explorar essa questão. Agora, vem cá. Pensei uma coisa aqui, mas não posso falar, mas fora do ar eu vou falar. Ô, meu amigo, deixa eu dizer uma